Olá, pessoal. No vídeo anterior, o professor Zanetti explicou como é possível produzir vacinas utilizando micro-organismos inteiros. E esses micro-organismos podem estar de duas maneiras: enfraquecidos ou mortos. No vídeo de hoje, eu vou explicar uma terceira abordagem de como se produzir vacinas, que é utilizando subunidades, partes dos micro-organismos. Nós chamamos essas vacinas de subunidades. As vacinas de subunidades, portanto, elas empregam uma parte do micro-organismo e, por isso, elas são consideradas bastante seguras. Eu classifiquei aqui quatro tipos de vacinas de subunidades que podem ser produzidas: aquelas chamadas de toxoides, as vacinas feitas a partir de polissacarídeos, as chamadas vacinas conjugadas e as vacinas recombinantes. Eu vou explicar um pouco de cada uma delas, né? Começando, então, pelos toxoides. As vacinas feitas de toxoides utilizam uma toxina que as bactérias produzem, e geralmente essa toxina ela é responsável pela patogenicidade da bactéria. Porém, quando essa toxina ela é tratada com alguma substância química, aquecida, ela muitas vezes perde essa capacidade de toxicidade que ela tem, mas mesmo assim ela permanece imunogênica, mesmo assim ela é capaz de estimular uma resposta imune. E aí esse produto, essa toxina que perdeu a sua toxicidade, nós chamamos de toxoide. Quando esse toxoide é inoculado no indivíduo, ele vai induzir a produção de anticorpos neutralizantes. E quando então esse indivíduo entrar em contato, possivelmente com essa bactéria patogênica, ele vai ter anticorpos contra essa toxina. Esses anticorpos são chamados de neutralizantes, eles se ligarão na toxina e dessa maneira vão conferir proteção a esse indivíduo vacinado. A gente pode perceber aqui nesse desenho, então, como se faz a modificação de uma toxina para um toxoide, né? Então, tem essa representação aqui, veja que isso é uma representação de uma molécula de toxina e tem aqui um componente vermelho, amarelo, esse verde. Quando isso aqui é tratado com calor ou com alguma substância química, como formaldeído, por exemplo, veja que ele perdeu aqui algumas das suas propriedades, mas preservou os determinantes antigênicos, como chamamos, né? Então, esse toxoide, ele vai ser capaz de estimular uma resposta imune. Ele vai poder ser utilizado como um antígeno vacinal. Existem, então, vacinas de toxoides que são produzidas desde a década de 20, como a vacina contra tétano, que é causada pela bactéria Clostridium tetani, a vacina contra difteria, que é causada pelo Corynebacterium difteri, e também existe uma vacina contra botulismo, que é causada pelo Clostridium botulino. Então, portanto, esse é o primeiro grupo de vacinas e subunidades que são chamados vacinas do tipo toxoides. Um outro grupo de vacinas que eu gostaria de abordar são as vacinas feitas a partir de polissacarídeos. Polissacarídeos são açúcares, grandes moléculas de açúcares que diversos micro-organismos apresentam, mas que nesse contexto de vacinas eles vão ser importantes para algumas bactérias. Então, existem algumas bactérias que causam doenças bastante importantes, pneumonias e meningites, né? Dentre essas bactérias, nós temos o Streptococcus pneumoniae, Neisseria meningitidis, o Haemophilus influenzae do tipo B. E após muitos estudos, descobriu-se que essas bactérias elas têm uma cápsula em volta de si. Então, como a gente pode perceber que isso é uma representação de uma bactéria, e na parte mais externa, além da parede celular, existe esse grande halo aqui que pode ser percebido, isso é chamado de cápsula. E essa cápsula ela é formada de várias moléculas, principalmente polissacarídeos. E percebeu-se então que esses polissacarídeos eles poderiam ser utilizados como antígenos vacinais também. Então esses polissacarídeos foram purificados e produziu-se vacinas então contendo somente esses polissacarídeos, essas bactérias. A primeira vacina produzida utilizando um polissacarídeo foi licenciada em 1974, que foi uma vacina antimeningocóxica. Depois, na década de 70, surgiu uma outra vacina do tipo de polissacarídeo contra essas bactérias pneumococos, e em 1985 também foi licenciada uma terceira vacina de polissacarídeo contra o Haemophilus influenzae do tipo B. Porém, como o professor Zanetti mostrou no vídeo sobre resposta imune, o vídeo 2, os polissacarídeos eles são pouco imunogênicos. E isso, a principal razão por eles serem pouco imunogênicos é que eles não são reconhecidos pelos linfócitos T. Então, essas vacinas, no final das contas, foram muito pouco imunogênicas. Mas logo em seguida, na década de 80, vai surgir uma estratégia da gente superar essa pouca imunogenicidade das vacinas de polissacarídeos, que é fazendo-se vacinas conjugadas. Essa foi uma estratégia assim muito genial, que veio para suprir a deficiência dessas vacinas
feitas de polissacarídeos que são pouco imunogênicas. O que é vacina conjugada? É quando a gente une aquele polissacarídeo, que é um antígeno importante dessas bactérias, com uma proteína, né? Então, essas duas moléculas são unidas e isso vai aumentar a resposta imune. Isso vai fazer com que essa resposta imune seja muito mais potente, conferindo uma proteção mais eficaz nos indivíduos vacinados. Então, aqui numa representação muito simples, vejam aqui em vermelho é representada uma molécula de polissacarídeo, o antígeno dessas bactérias, e o azul são moléculas de proteínas. Então, faz-se uma ligação química entre esse polissacarídeo e essa proteína, e isso a gente vai chamar de vacina conjugada. Então, essa vacina, quando ela for injetada, ela vai produzir uma resposta de anticorpo grande, e isso vai ser bastante eficiente. A primeira vacina conjugada é licenciada em 1987, ela é uma vacina contra o hemófilos influenza do tipo B. E depois dessa vacina, diversas outras vacinas conjugadas vão ser licenciadas e elas vão substituir as vacinas feitas somente de polissacarídeos que eu acabei de mostrar anteriormente. A gente vai ter vacinas conjugadas agora nos anos 2000 que uma única vacina ela protege contra diversas bactérias. Então vamos ter vacinas quadrivalentes, vacinas heptavalentes, 13 valentes, então essas vacinas conjugadas, elas têm um papel muito importante na prevenção de pneumonias e de meningites. E um quarto tipo das vacinas de subunidades são as consideradas vacinas recombinantes. Essas vacinas, elas surgem através da utilização de técnicas de manipulação do DNA. Então elas são consideradas uma grande revolução no mundo das vacinas, porque elas vão ser feitas de uma maneira bastante diferente de como se era feito até então. A primeira vacina recombinante que vai ser produzida é a vacina contra a hepatite B. Ela vai ser licenciada em 1986. E como foi feita essa vacina? Então, aqui tem uma representação do vírus da hepatite B e se descobriu que uma proteína de superfície do vírus era a proteína mais imunogênica, era a proteína ideal como um candidato vacinal. Então, esse antígeno de superfície do vírus da hepatite B, o gene desse antígeno ele é isolado e ele é clonado dentro de um plasmídio. E esse plasmídio é colocado dentro de uma levedura. E essas leveduras, então, que são transformadas com esse plasmídio que contém o gene do antígeno de superfície do vírus da hepatite B, essas leveduras passam a produzir essa proteína. Elas produzem a proteína e liberam. Isso daqui está sendo cultivado no meio líquido. Esse antígeno, então, ele vai estar no sobrenadante dessa cultura de leveduras e ele é purificado e, dessa maneira, a vacina ela contém os antígenos de superfície do vírus hepatite B. Essa vacina contra a hepatite B ela é considerada também a primeira vacina que protege contra um tipo de tumor, porque o vírus hepatite B ele é responsável por câncer de fígado, né? E como as pessoas ficavam protegidas contra a hepatite, além de serem protegidas contra a hepatite, futuramente elas estavam protegidas contra o câncer de fígado. Um outro tipo de vacina recombinante que vai ser produzido, isso já nos anos 2000, é a vacina contra o HPV, um importante vírus que causa câncer cervical. Nessa situação, o papilomavírus foi identificado que o antígeno importante como um antígeno vacinal no papilomavírus é uma proteína chamada de L1. Então, novamente, o gene dessa proteína L1 do papilomavírus ele é clonado e isso é colocado num plasmídio e esse plasmídio, de novo, colocado numa levedura. A levedura está no meio de cultura, no meio líquido e as leveduras produzem essa proteína L1. E a proteína L1 ela é exportada para o sobrenadante. E essa proteína ela tem uma característica interessante, que ela se junta de uma forma espontânea, formando essas estruturas arredondadas aqui, que nós chamamos isso de VLP, que é uma proteína que se parece com um vírus, mas ela não tem material genético, ela é somente uma casca de proteína, e esse VLP, então, é a vacina utilizada contra o HPV. Essa é uma vacina bastante segura também, e novamente, ela protege contra verrugas, genitais, anais e também contra tumores. E por fim, para terminar esse vídeo, eu gostaria de falar rapidamente que nas vacinas, além desses antígenos, sejam eles moléculas purificadas, sejam eles um micro-organismo morto, existe a presença de uma outra substância que são chamados de adjuvantes. Os adjuvantes estão presentes em quase todas as vacinas. Eles não estão presentes nas vacinas atenuadas, mas em todos os outros tipos vacinais a gente tem esse adjuvante, que é uma molécula que vai ajudar a resposta imune. Ele vai exacerbar a resposta imune. Então, o adjuvante, além de exacerbar a resposta imune, alguns deles têm a propriedade também de reter o antígeno, fazendo com que ele seja
lentamente liberado para apresentação no sistema imune. Então, vejam aqui que aqui é nesse lado é uma representação de uma pessoa que foi vacinada com uma vacina que não tem adjuvante e ela gerou uma certa resposta imune. Quando há a presença de adjuvante nessa vacina, a resposta imune ela é muito mais acentuada, muito mais forte. Então, os adjuvantes eles causam uma reação inflamatória no local. Muitas vezes induzem febre, atraem células para o local da vacina. Então, isso é considerado positivo nesse contexto. Diversos adjuvantes têm sido testados, mas para o uso humano, o adjuvante mais comum são géis de hidróxido de alumínio. Né? Existem alguns outros que estão em fase de teste também, mas o hidróxido de alumínio é certamente o adjuvante mais comum encontrado nas vacinas. Bom, pessoal, então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. No próximo vídeo, a gente vai falar sobre as vacinas contra a Covid-19 que estão em ensaio clínico atualmente. E essas estratégias vacinais que estão sendo utilizadas nessas vacinas contra SARS-CoV são as estratégias que eu abordei na aula de hoje, no vídeo de hoje e no professor Zanetti no vídeo anterior. Tá? Então, esperamos vocês, um abraço e até a próxima. Tchau.